Fala galera, você está no Sports Play, o canal do esporte. Galera, hoje já como é tradição, antes do UFC, meu Deus, está muito alto no meu ouvido isso aqui, calma aí, deixa eu diminuir um pouquinho. Como já é tradição aqui no Sports Play, vai ter o UFC dia 30 desse mês, Dos Santos contra Velasquez 2, e a gente sempre faz a luta aqui, antes e no dia. Então esse é o momento de fazer a luta, eu vou controlar o nosso Júnior dos Santos Cigano contra Caim Velasquez. Bom, eu queria falar um pouquinho dessa luta porque, peso pesado na categoria eu gosto muito, eu acho muito, muito foda, porque é uma categoria que dificilmente o campeão fica muito tempo, né? Porque é uma categoria que um soco derruba o cara, sabe? E eles são muito fortes, né? Então qualquer hora pode acontecer alguma coisa, você pode ver que, por exemplo, John Jones, Anderson Silva, Jorge Sampaio e José Aldo estão aí como campeão há muito tempo, ninguém ganha dos caras. Peso pesado não é assim, é muito mais difícil manter o título lá, muito mais difícil justamente por essa peculiaridade da categoria, e só tem porradão, só tem nocaute, só tem monstro, então é irado. E o Caim Velasquez pra mim é um dos maiores lutadores que eu já vi lutar, ele é destruidor, ele tem uma mão de marreta, e o Cigano também é um dos lutadores mais inteligentes que eu já vi no octógono, forte pra cacete, uma técnica absurda. E a primeira, eu não vou desmerecer o Cigano, claro que não, eu acho um brilhante lutador, mas eu acho que ele deu sorte. Tá? Tô falando que não tem mérito não, mas eu acho que ele deu uma sorte contra o Caim de ter acertado aquele botadão, porque o Caim é melhor do que aquilo, entendeu? Então eu acho que essa luta vai ser muito complicada pro Cigano. Eu tô torcendo pro Cigano, óbvio, eu vou torcer pro Cigano, óbvio, óbvio. Mas eu acho que vai ser complicadíssima essa luta e eu vou ficar torcendo muito por ele, por essa vitória, né? E aqui, óbvio, que eu vou torcer por mim, né? Lembra que a regra é melhor de 5, quem é a 3 primeiro leva. Caim Velasquez é muito sinistro. As lutas que eu já vi ele fazer, ele é um monstro. Realmente. Eu lembro quando ele lutou contra o Brock Lesnar. Meu Deus, ele magoou o Brock Lesnar. Quando o Brock Lesnar é campeão. Porque o Caim já foi campeão, né? Realmente. E cadê o UFC 4, né, galera? Eu tô aqui na expectativa. Cadê o UFC 4, ô Bruce Buffer aí? Cadê o UFC 4? Brincadeira. Vamos lá, vamos lá. Are you ready? Are you ready? Vamos lá. Bota aqui isso, vamos lá. Bom! Ai! Sai aqui, tem que tomar cuidado com a... Derruba ele, Cigano, joga pro chão. Boa, Cigano, vai! Vamos lá, vamos amassar. Não, levanta. Voltou pro clinch, mandou bem o Velasquez, hein? Me empurrou aqui, calma aí, nada disso. Isso, tira daqui, vai só. Ai! Tira, sai, vem. Pro chão, Velasquez, isso, vai, isso, nossa! Amassa ele, Cigano! Nossa, vai morrer, vai dormir! Ih, já era! Vai cair, vai pra cá! Nossa, ele aguentou! Nossa, só soco na orelha! Meu Deus, isso é mentira. A cara dele era pra estar muito mal magoada, cara. Ai. Caraca, olha a minha estamina. Gastei muita estamina, doido. Mas eu disse... Nossa, bom. Vai, Cigano. Ih, vai dormir. Caraca, olha a estamina do dos Santos. Ele tá gazed. Caraca, olha a minha estamina. Calma, que eu não tenho energia pra nada. Meu Deus, a energia do Júnior tá muito fraca. Caraca, mas eu sou Nossa! Maluca, esta menina tá morta. Acabei com ele. Que isso? This is ground and pound, isso aí. Ah, geral. Cigano. É, rapaz, 1-0 pra mim. Peso pesado assim, caraca, ele ficou cansado, ficou gazed. Ô, louco. Beleza, ganhei, vamos lá. Cara, não entendi, eu... Calma aí. Nossa, ele ficou cansado muito, muito rápido, meu Deus. Será que foi todo wrestling action que deixou ele cansado? Vamos lá, de novo, segundo round, vamos lá. E vocês, pra quem estão torcendo, quem vocês acham que vai ganhar? Não esqueça de comentar aí. Caraca, os socos do... Caraca, olha a estamina do dos Santos, cara. Calma aí, tem uma coisa errada, mané.
it shows in his fights. The pace that he pushes is almost ridiculous. Like the fight. Eu acho que eu vou ter no modo simulação, hein? I can't believe he can keep this kind of pace up. Calma. Só jab, só jab. Vem. Toma. Oi! Ai, ai, ai. Caraca, minha estamina foi pro cacete, mano. Eu espanquei, né? Tu viu o chute que eu acertei na cabeça dele de novo? Ai. Calma, calma, vamos lá. Quero resolver esse primeiro round de novo. Nossa, dando a cara. Vem, Velasco, vem. Ai, nossa, tomei no bombo sem asa. Nossa, cai feio, calma aí. Ih! Caraca, corre. Sai. Ah, tira. Não. Ah, mentira. Tomei o armbar. Caraca, me finalizou, mané. Ele foi sagaz. Beleza, 1-1, hein, Caim. Caraca, a estamina dele está indo. Eu devo ter posto no modo de simulação que a estamina cai muito rápido, porque não é possível isso, pô. Não é possível. Tão rápido assim a estamina. Bora, terceiro round, vamos lá. Pô, pior que eu lutei bem, mané. Eu tive um momento. Eu derrubei ele, só que eu não tinha mais estamina pra lutar. Né? Que doideira, hein? Vamos lá, o Marião Yamazaki. Quem vê lá? Junior Dos Santos. Mãozinha, vem, beleza. Pô, já me cortou? Vem. Toma. Vem cair. Não. Ai, nossa, esse ponto sem asa foi bonito, hein? Nossa! Caraca! Ah, minha energia, cara! Olha a minha energia pra onde tá. A do Caim Velasco, ele tem mais estamina que eu, mano. Ai, tomou na cara. Sai daqui. Isso. Boa, cigano, boa. Sai daqui, ô Caim. Pô, tá de brincadeira comigo? Sai, Caim. Pô, vai ficar nesse agarra-garra? Vamos resolver logo isso. Pro chão com ele. Boa, cigano. Soco. Toma. Great Greco Roman here, Joe. Caraca, minha midsection, minha energia já tá do cacete. Nossa. Caraca, nice left hook mesmo. Sai daqui, one leg. Ai, me acertou no one leg, cara. Tira ele daqui. Tira o Caim daqui, cara. Volta pra full guard. Volta full guard. Full guard, cigano. Vem, isso. Tira ele daí, boa. Ai, nossa. Sai daqui, cara. Ah. Boa. Nossa. Nossa, que conta que eu tomei agora. Toma! Vai! Isso, dentro! Vai! Pô, foda que eu não tenho estamina pra continuar. Ai! Nossa! Pô, me explica como é que a cara do Caim Velasquez não tá magoada, cara. Me explica isso. Calma, deixa eu me recuperar aqui porque o bagulho tá doido aqui, né, gente? Pô, ele me magoou na midsection, mano. Beleza, calma. Primeiro round, vamos dar uma recuperada que o bagulho tá doido. Nossa, eu esmaguei a cara. Olha o corte que eu abri no Velasco. Que isso. Pois não, foi um bom round, amassei a cara dele, mano. Vamos lá, cigano, vamos lá. I'm ready. Set for round two. This fight's scheduled for three. Left hook is down. Ai. He's back to his feet, but he's hurt. He's hurt badly. Ai, não. Tomei no queixo. Calma. Segura, cigano. Não toma, não.
Não toma não, Cigano, não toma não. Isso, boa, Cigano. Que... Nossa, eu fiquei destruído, mas calma. Ai, não, não, não. Vai, vai, vai. Isso, boa, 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 Cigano. Ah, ele me virou, cara. Calma. Vem. Caraca, só vai ficar nesse agarra-agarra, Caim. Vamos pra porrada. Você tá bem, cara. Vamos lá, vamos lutar, vamos lutar. Derruba ele. Ó, o Caim é monstro. Ai, tomei. Cara, minha estamina, doido, eu não tenho. Pô, dei uma joelhada ali, nada a ver. Caraca, que saco. Não, não, não. Tira ele daí, tira ele daí. Isso. Boa, boa, Cigano. Ai. Nossa, calma aí, calma. Segura, segura. Tira ele daqui, Cigano. Tira ele daqui. Nossa, a luta tá tensa, hein. Cara, não tem estamina pra nada, doido. Vai ser difícil. Tira ele daqui, Cigano. Ai, não, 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 não. Fiquei rocket. Que Rocket, não, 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 não. Ah! Nossa, é muito difícil lutar sem estamina, cara. Que isso? 2-1 pro Velasco. Se ele ganhar agora, eu perdi. Que miséria, vamos lá. Bruce Buffer. Vamos que vamos, vamos que vamos. Cain Velasquez, Junior Dos Santos. Junior Dos Santos. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Caraca, eu sou espancado. Nossa! Calma aí, calma, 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 galera, calma, vamos segurar a onda. Vamos lá, que eu fui magoado nessa primeira aqui pelo Velasco. Swing and a miss. Huge left and right. Aí, esse chute no midsection do Cigano é muito bom. Muito rápido. Tentar estratégia aqui, né? Você... Ai! Você tem o chute na cara. Calma, vamos lá. Boa, boa, Cigano, boa. Segura, segura. Recupera essa energia. Caraca, mas a energia do Cigano tá muito ruim. Ai, ai, ai. Ah, eu não tenho energia pra fazer nada, cara. Isso, isso. Cara, não tem energia, doido. Eu não tenho energia pra bater, cara. Eu não tenho energia pra bater, cara. Ô, louco, ele raspou muito bonitamente, cara. Caraca, é difícil lutar sem energia. Ah, calma aí, Caim. Sai daqui, isso. Vamos recuperar essa estamina, cara. Vamos recuperar essa estamina, Cigão. Caraca, não, sem estamina nenhuma, Cigão. Nossa, não tem energia pra nada. Meu Deus do céu, esperar passar o round. Ai, meu Deus. Ai, caí. Nossa, fiquei rocket. Não, não, nada disso, tira. Levanta, Cigano, vamos lá. Vale o título, Cigano, tá maluco? Galera gritando Cigano. Calma, calma. Nossa, é muito difícil lutar sem estamina. Eu nunca lutei assim. Só ele tão pesado, né? Nossa, esquisitão, mano. Os caras dão 3 socos e morrem. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, Cigano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos reverter, vamos reverter. I'm ready. This is round 2. And here we go. Ai! É agora! Vai morrer! Ai! Ai! Nossa! Nossa, como que ele aguentou, cara? Como que ele aguentou isso, cara?
Vamos montar, monta. Boa! Vamos lá, Dostan, vamos lá. Isso, isso. Montou, montou. Não, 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 não deixa, não deixa, não deixa. Ah! Cara, que absurdo, cara. Não. Ah, cara. É isso, ele quer me levar pro chão, ele vai levar isso. Vem. Ah, cara, qual que é soco agora o Zigano cai, mal? Dá submission, o Zigano. Eu não sei qual submission o Zigano tem. Os dois, moto de cansado. Tira ele daqui, Zigano, tira. Tira, Zigano. Boa. Ai! Esses... Ai, agora tu vai. Agora tu vai, filha da puta. Agora tu vai dormir. Ah! Caraca, doido. Meu Deus, ele não morre, cara. Não morre não, coitado. Ele não perde, ele não dorme. Meu Deus do céu, o Velasquez não cai. Isso! Morre, dorme, dorme. É. 2-2 agora, hein? 2-2, vamos lá. 2-2. Caraca, que luta braba essa, hein? Essa foi braba, hein? Que isso? É, foi no counter, ó. Desviei e... Nossa, no queixo dormiu. Isso aí, vambora. Vambora, vambora, vambora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Agora é a última, agora é o final. Tem que ganhar, agora eu tenho que ganhar. Agora tem que, quem ganhar, leva. Se o Vilas ganhar, eu, o computador levou, senão eu. Caraca! Aí. Aí. Nossa, olha a minha estamina, galera. Nossa, tô sendo espancado. Calma, calma, vamos mudar a estratégia aqui. Sai daqui, sai daqui, sai, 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 sai. Joelhado, ai. Não, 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 tira ele daí, Cigano. Isso, boa. Que counter, hein? Cara, recuperar minha energia, maluco. Só na midsection. Tira ele daqui. Isso, boa, Cigano. Recupera essa stamina aí agora. Recuperou, bora. Nossa, no nariz. Boa. Oh, por que a minha stamina diminui mais do que a do Velasco? Me explica isso. A minha cai muito mais do que a dele recupera mais rápido e não cai tanto que nem a minha. Nossa, o chute alto é pra matar a defesa. Ah, eu acho que eu tô cansado, eu não consigo segurar a defesa, o takedown, né? Vem, vem, Velasquez. Opa, boa sequência. Caraca, recupera essa mina, dois Santos. Não posso ficar muito agarrado aqui na cage. Tira ele daqui, empurra ele. Empurra ele, Cigano, empurra ele, tira ele daí. Tira esse outro aqui, vem. Calma, calma. Carrega ele. Vai. Dominant position. Não, isso. Boa! Que isso, que ponto sem asas que eu acertei, hein? Estilo Roy Nelson esse. Cara, é impressionante a resistência do Caim Velasco, porque a quantidade de botadão que ele já tomou aqui, eu vou te contar, hein. Quase que eu dou um socão no Caim ali fora do fight, que não podia, teoricamente, né? Mais ou menos, só que não, né? You can't wait for too long. Let's take a look at the...
Are you ready? Second round, fight scheduled for 3 5-minute rounds. Oh, ducking in and counters that nicely. Fast hands, good battle inside. Bom. He loves throwing that punch. Nice right hand. Boa, Cigano. Boa sequência. Isso. Que isso? Tô muito bem no... Eita! Vem, Velasco. Só espera um... Bom. Ah, tá indo pra trás agora, né, o babaca? Ó, tomei um ponto sem asa ali dele também. E esse aqui? Se pega, é casa. Ai. Caraca. Bom, vamos lá. Olha a minha energia, galera. Tá difícil lutar assim. Cigano! Ai! Vamos lá, galera gritando Dois Santos. Eita! Tá, perdeu alguma coisa aí, ô Velasquez? Pô, capou, cara? É, vem tentar dar clinch, cara. Ih, eu que fiquei bolado, putz. Não, calma, não. Ai, eu tô desviando de tudo, tô desviando de tudo, isso. Mandei bem, hein. Agora tem que recuperar minha estamina aqui, porque o bagulho tá doido. Não. Ele se ligou, né, que eu tava querendo descansar, ele veio me agarrar. Bota ele pro chão, isso. Vem. Ai, tomei um muito sinistro. Ele vai deixar eu levantar isso mesmo? Não. Oh. Aí, essa luta não valeu, moro? Porque, pô, você viu o negócio da estamina, cara? Provavelmente eu botei no modo simulação, não botei no padrão, porque aí fica isso muito difícil lutar assim. E é muito além da realidade, né, cara? Tipo assim, o cara dá 3 socos e acabou, não consegue mais fazer nada. Tipo, como assim, cara? Acho que tá meio zoado isso aí, né? Bom, galera, de qualquer jeito, eu quero que vocês digam pra mim quem vocês acham que vai ganhar essa luta, qual a expectativa de vocês por esse UFC. Esse UFC do nosso Júnior dos Santos, mas, né, um campeão brasileiro, continuar, ver se a gente consegue manter a hegemonia aí e continuar com o campeão brasileiro no UFC, no peso pesado, que é uma categoria muito nobre, né, assim, da história das lutas, não só do MMA e do UFC. Então, galera, é isso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Você está no Sports Play, o canal do esporte. Vídeos novos todo dia, meio-dia. O YouTube tá louco, mas todo dia tem vídeos novos aqui no Sports Play, todo dia, meio-dia, galera. Não esqueça de dar o seu joinha, clicar no gostei, clicar no like e adicionar os meus favoritos. E se inscrever, muito importante, galera. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Até a próxima com mais um vídeo. Valeu!